Olha só para essa mochila linda, para esse projeto nós vamos precisar de quatro tonalidades de barbante número 6 Você pode usar a marca da sua preferência. Eu estou usando aqui Eco Brasil. Para falar bem a verdade para vocês, essa de fora é Eco Brasil, essa de dentro é Apollo. Então acho que essa branca que é soberano e essa aqui é a barroco. Então acho que não tem muita diferença. O importante é ser tudo número 6, tá? Eu estou usando, olha só. Esse, já que ele já tá começado assim, porque eu já fiz uma parte aqui, né? E você pode escolher as cores que você desejar. Eu tô numa vibe ultimamente. Cadê meu foco? Eu tô numa vibe ultimamente de dessa cor aqui, esmeralda. Essa cor. Esqueci o nome dela. Vou pôr aí na tela pra vocês. Mas você pode fazer de outras cores. Eu até trouxe esse aqui pra você ver como é que ele ficaria no azul. Você pode fazer tanto do claro no centro. Pro escuro na borda, ou você pode inverter. Pode também fazer uma flor de um jeito, a outra de outro, um quadrado de cada jeito, certo? Eu, aqui nesse aqui, eu tô fazendo todos iguais. É escolha sua, direito seu. Vamos fazer o primeiro aqui pra gente ver como é que funciona. Eu vou começar por esse amarelo aqui, para fazer o centro da flor, o, o miolinho, certo? E eu vou começar com o anel mágico. Não vou fazer corrente porque eu gosto dele bem fechadinho. Mas, se você quiser fazer corrente direito, seu, você faz aí umas cinco ou seis e beleza. Vou fazer aqui, ó, duas correntes dentro desse anel mágico, só duas, porque eu tô considerando meio ponto alto, só metade dele. Então, duas correntes. E aí, eu vou fazer aqui como se fosse o outro, metade do ponto alto. E aí, eu vou unir os dois juntos. Dá pra entender? No primeiro é difícil de entender mesmo, mas aí no segundo, você vai entender, olha só duas correntes, deixa eu puxar um pouco de fio aqui. Duas correntes. E aí eu vou fazer só a metade do ponto alto. Ó, deixar ele pela metade aqui. Vou começar o outro. Só a metade do ponto alto, OK? Com os dois aqui na agulha, a gente puxa e une os dois juntos para ele formar uma espécie de uma pétalazinha. Não é aquele meio ponto alto que a gente está acostumado a fazer. Aquele meio ponto alto que você chega aqui e puxa dentro de tudo. Não é isso, tá? É diferente, não é meio ponto alto. É a metade do ponto alto. Ficou confuso, eu sei. Mas aquele lá seria assim, ó. A gente puxaria dentro de tudo. Eita pau. E seria isso. Isso aqui é meio ponto alto. Mas não é isso que a gente tá fazendo, não. A gente vai fazer daquele jeito. Então vou fazer aqui mais uma vez para você entender. Chega aqui como se fosse fazer um ponto alto, mas puxa aqui a primeira vez e deixa ele aqui. Faz mais uma laçada, vai lá de novo, puxa só uma vez e olha só, tô com os dois pontos altos aqui na agulha e aí eu vou puxar dentro dos dois. Ok, tô unindo, fazendo pétalazinhas. Então já tem aqui uma, duas, três. Nós vamos continuar fazendo até formar seis, sempre com duas correntes entre um e outro, ok? Eu vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra já já. Terminei aqui, fiz as seis pétalas. Agora eu vou puxar o rabinho aqui e fechar, bem fechadinho. Olha só. E aí eu vou chegar bem aqui e vou fechar com baixíssimo, aqui nesse primeiro parzinho. Uma corrente e corta. Ok, eu nem vou puxar esse fio aqui por dentro, porque eu vou trabalhar em cima dele. Agora a gente vai vir com o branco, eu vou vir com o branco aqui, você vai aí com a cor que você quiser, eu tô só com esse restinho, mas vai ser suficiente. Isso aqui é um soberano, tá? Número 6, branco. São no total, são quatro cores, sendo uma a cor do miolo, então tem que ser um tom de amarelinho aí qualquer. Esse aqui, ó, eu vou puxar esse fio pra cá. E já vou trabalhar em cima dele aqui é uma forma de arremate. Ó. Beleza, baixíssimo. Vou fazer o mesmo esquema, duas correntes e aqui puxar esse fio aqui para mim já trabalhar em cima dele também. Faz a metade do ponto alto, fica com os dois na agulha e fecha os dois juntos. Beleza, duas correntes. E eu vou repetir esse processo aqui dentro do mesmo buraco. Ó. Metade do ponto alto. Puxar fio aqui. A outra metade do ponto alto. Tô com os dois na agulha. Puxa dentro de tudo, formamos aqui um lequezinho de pétalazinhas unidas de ponto alto, certo? Duas correntes. Vou fazer outro lequezinho desse no próximo espaço. Oh. Metade do ponto alto. De novo. Metade do ponto alto. Junta todo mundo. Duas correntes. De novo aqui no mesmo lugar. Metade do ponto alto. Metade do ponto alto. Junta todo mundo. Então a gente vai ter duas correntes aqui no meio desse leque. E duas correntes entre um leque e o outro, certo? Então, duas, duas, duas. Sempre vamos fazer a volta toda. Eu vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, terminei a volta toda aqui. Vou fechar aqui no primeiro com um baixíssimo e vou cortar. Veja bem, puxar aqui, ó. Quando eu fiz esses dois últimos aqui, ó. Eu já trabalhei em cima daquele fio amarelo que eu puxei para o lado. Olha ele aqui. Eu trabalhei em cima dele para ficar mais fácil esse arremate depois, ok? Mesma coisa eu vou fazer com esse aqui. Vou puxar ele para o lado aqui, ó. Vou trabalhar aqui em cima dele. Quando eu tiver fazendo as últimas carreiras aqui, eu vou trabalhar em cima dele aqui de novo, certo? Agora eu vou entrar com a cor turquesa. Era esse nome que eu não tava lembrando. Com esse fio mais esverdeado aqui, ó. Eu tô numa vibe de turquesa ultimamente, tudo que eu quero fazer é turquesa, não sei por quê. Então, olha só, peguei aqui. Vou trabalhar em cima desse fio, vou prender ele bem aqui, e agora, prendi com baixíssimo, aquele mesmo esquema, duas correntes. Só que agora, eu vou fazer aquele meio ponto baixo aqui, é só a só metade do ponto baixo, aliás, do ponto alto, né? A metade vou deixar ele aqui, só que agora eu vou mais, eu vou fazer cinco vezes. Já tô com dois, né? Três, mais uma vez, quatro, mais uma vez. Cuidadinho aí para não puxar fio errado. Cinco, tô com cinco na agulha, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. Vou puxar dentro de tudo. Beleza? Aqui a gente vai fazer três correntes. Porque se fizer só duas, não vai dar o espaço, vai virar uma cumbuca, não vai prestar. Ok? Vamos lá de novo no próximo. Primeiro. Segundo, cuidado. Terceiro. Mais um. Quatro e mais um cinco. Fiquei com os cinco na agulha aqui. Vou puxar dentro de todo mundo. Tranquilinho, três correntes. Vamos fazer isso a volta toda, eu vou fazer aqui. Você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, volta completa. Vamos fechar aqui no primeiro com um baixíssimo. Se o seu ficar assim meio querendo encumbucar pra dentro, não se preocupe, que depois ele se ajeita, vai dar tudo certo. Só dá uma ajeitadinha assim. Vou dar uma corrente aqui vou cortar. Ok? Vou fazer aqui o mesmo esquema. Agora a gente vai entrar com a última cor. E essa cor é a mesma cor que eu vou usar no restante do trabalho, na, na parte de cima da mochila, certo? É uma mochila de crochê, aproveitando aí a temporada de volta às aulas. Eu sei que mochila tá muito caro, tem muita gente que não tem dinheiro para comprar uma mochila. Então a gente fazer uma mochila de crochê pode quebrar um galhão. Eu já fiz para mim mesma quando eu estudava e foi muito bom. Peguei muita encomenda dentro da escola, foi bem legal. Baixíssimo, OK? Já aproveitando para arrematar aqui esse fiozinho que eu acabei de cortar. Ok? Aqui, minha gente, é o seguinte: nós vamos fazer aqui um, dois, três e quatro. Ó, esse fio aqui que eu acabei de prender, eu vou passar ele para lá e eu vou trabalhar ele desse lado aqui. E esse fio que eu cortei da cor anterior, eu vou passar ele para cá e eu vou trabalhar ele aqui quando eu tiver terminando de dar a volta, certo? Aí a gente põe todo mundo em cima de todo mundo, não precisa ficar puxando esse fio toda a vida, né? Aqui eu vou fazer um ponto alto duplo, bem dentro aqui, ó. A gente não vai fechar eles junto, igual a gente tá fazendo até agora, não. É um ponto alto duplo normal. Contando com a corrente, ela vale para um ponto alto duplo. Então já temos dois, vou fazer mais um aqui para ficar com três. Beleza. Meu fim ali. Vou fazer três correntes aqui. E vou fazer mais três pontos altos duplo dentro do mesmo buraquinho. Que a gente tá fazendo um leque o leque da esquina. <laughs> Dois. Mais um. Escapou aqui. Ok. Três, beleza, temos um leque aqui de pontos altos duplos, uma corrente. Agora, nós vamos fazer aqui nesse espaço seguinte um bloco de pontos altos, não é ponto alto duplo, mais tá? É um ponto alto. Então, são três para fazer um bloco. Beleza, uma corrente, outro bloquinho aqui. Ótimo. E aí, eu vou fazer uma corrente e, nesse outro espaço aqui, um leque. Opa, de ponto alto duplo. O fato de você fazer ponto alto duplo nas pontas e ponto alto normal nas laterais faz com que esse nosso trabalho que está redondo fique quadrado. Porque você cria uma linha reta aqui na lateral. Olha só. Fica reta essa linha aqui, certo? Então esse trabalho que era redondo vai acabar ficando quadrado. Aí você faz três correntes e mais três pontos altos duplos aqui para formar um leque. Dois e três. Aí a gente vai repetindo essa sequência aí a carreira inteira duplo nas, nos leques e aqui no lateral ponto alto normal são dois bloquinhos ok a gente fazendo isso aqui vai ficar um quadrado certinho igual esses aqui ó igual esses aqui a gente tem aqui um quadrado certinho eu já emendei aqui os outros certo agora eu vou emendar esse aqui nesse para você ver porque como eu já mostrei um lado não precisa demonstrar os quatro lados porque são iguais Certo? Você vai fechar esse aqui, e depois a gente vai vir prendendo aqui. Para prender, eu vou desmanchar aqui, certo? Porque a gente prende no meio desse leque aqui. Você tendo um já pronto, você chega com o segundo, veja bem, ponta com ponta, pega eles aqui e põe avesso com avesso. Olha aqui, avesso com avesso, e chega aqui. Prende dentro do leque do lado de lá. Uma corrente termina o bloco do lado de cá, faz os três pontos altos duplos, dois, deixa eu tirar isso aqui de trás, porque fica atrapalhando o foco, e mais um, três. Daqui já não tem corrente. Daqui você vai direto lá no próximo espaço, prende com ponto baixo, volta para cá, faz o bloquinho aqui de ponto alto, normalzinho. Um, dois, três, passa para o lado de lá, ponto baixo, passa para o lado de cá, ponto alto, três pontinhos para formar um bloco. E aí, o que, que você vai fazer? A gente vai prendendo aqui desse jeito, e você vai fazer oito bloquinhos desse, e no último, no oitavo, você vai prender dos dois lados de forma que fique, para que minha linha prendeu aqui, de forma que fique um circuito fechado, olha já eu já fazendo caca aqui. Aqui é ponto alto duplo. Vou pegar aqui. Aqui é ponto alto duplo. Fico conversando e me distraia. Então, você vai fazer os oito no último. Você prende uma ponta. E aí, você busca a outra ponta e prende, porque você já vai ter uma tira, né? Você vai ter uma tira com sete. Olha só. Deixa eu prender esse aqui. No, do, no meio aqui vai uma corrente, tá, gente? Aqui, ó. Aqui vai uma corrente para você poder prender do lado de lá. Olha só, prendi aqui, certo? Eu já tenho aqui uma tira inteira. No último, você vai buscar e vai prender aqui, ó. Dos dois lados, certo? Para formar um circuito fechado. Eu vou prender o meu e eu já volto pra gente continuar juntos. Muito bem, terminado aqui, ó. A gente tem um circuito fechado de oito peças, ok? Se para você entender, nós vamos ter aqui três peças na frente, três peças atrás no fundo e na lateral uma peça de cada lado, ok? Porque eu já medi aqui e a largura certinha do caderno universitário, que é o que eu estou considerando que a pessoa vai usar aqui. Ainda tem uns fios aqui para mim arrematar, eu vou terminar de arrematar aqui. Você arremata o seu aí. E vamos para a próxima fase. Considerando que o fundo é a parte que mais suja, eu vou optar por fazer o fundo nessa cor mais escura aqui, certo? Nós vamos fazer ela num ponto bem reforçadinho para ficar firme, porque essa mochila vai receber peso e se a gente fizer ela muito ralinha, ela vai ceder. Por essa razão, eu vou fazer no ponto baixo esse fundo aqui, OK? Então fiz aqui 20 correntinhas, porque 20, Marilda. Porque a largura de um square desse aqui. Eu já contei direitinho, fiz 20, na verdade, ele tem 19. Então, eu fiz 20 para poder ter uma corrente para pular aqui. E a gente vai fazer pontos baixos dentro dessas correntes aqui. Eu detesto trabalhar dentro de corrente, mas tem hora que é necessário, são pouquinhas, eu vou fazer aqui um ponto baixo. Para cada uma dessas correntes, você faz o seu aí e a gente se encontra já já. Prontinho, fiz aqui um ponto baixo para cada corrente. Vou fazer uma, cor uma corrente aqui, vou virar esse trabalho e vou trabalhar agora pelo avesso um ponto baixo para cada ponto baixo, ok? Sem pular nenhum. Não tem segredo, é só um para cada e pronto. Quando chegar lá na ponta, a gente faz uma corrente, vira e volta de novo. E assim por diante, nós vamos fazer várias carreiras aqui. Ainda não sei quantas, porque eu ainda não medi ali, mas eu vou fazer aqui uma quantidade, quando eu achar que tá bom, eu volto aqui para conversar com vocês, OK? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, eu fiz aqui 65 carreiras e resolvi parar. Por que que eu resolvi parar? Eu contei aqui, ó, eu medi o tamanho de três squares aqui certo três squares de emenda a emenda e deu aqui esse tamanho. aqui gente, não adianta você contar quantos pontos tem aqui para depois contar quantas carreiras tem aqui porque não é a mesma coisa tá aqui ele tem uma elasticidade ele vai dar um tamanho maior e esse aqui já já é diferente porque esse aqui ele está no outro sentido. Certo? Esse aqui tá na vertical aqui esse, aqui, esse aqui tá na vertical, esse aqui tá na horizontal, né? Então, ele tá no outro sentido. Não adianta você contar esses pontos aqui para achar que vai dar a mesma quantidade aqui, que não vai, tá? É assim mesmo. Então, aqui, se você contar de, de emenda a emenda três squares, vai dar 55 pontos. Aqui tem sessenta e carreiras e é isso mesmo. Por que que eu fiz essa medida de três squares aqui? Eu medido um caderno universitário, considerando que esse caderno vai ficar em pé assim dentro da mochila e podem ter vários cadernos, podem ter livros, pode ter alguma coisa aqui do lado, um estojo, alguma coisa assim. Então eu deixei aqui um espaço de três dedos de um lado, um espaço de três dedos do outro, ok? Para caber com folga, porque eu não pode fazer o espaço certinho do caderno senão depois não dá para pôr mais coisa dentro da mochila, né? E aí, 65 carreiras depois, eu vou chegar bem aqui, ó. No último aqui, ó, vou fazer uma corrente e vou passar uma carreira em volta dele todo. A partir desse primeiro aqui, aliás, esse último que a gente acabou de fazer, a gente vai fazer aqui um. Ele vai ser o primeiro dessa carreira aqui, ó. E a gente vai passar uma carreira de pontos baixos bem aqui nessa lateral. Essa carreira de pontos baixos, ela vai ser uma base pra gente começar a subir aqui o côncavo da nossa mochila. E a gente vai fazer aqui em volta dele todo, vai passar por essa parte aqui que é o começo da nossa corrente aqui. A gente começou por essa corrente bem aqui. A gente vai fazer aqui, vai passar por aqui, vai passar por aqui e vai fechar bem aqui. Pode até fazer mais um aqui, ó, e fechar aqui onde a gente começou. Ok? Vou fazer ela todinha, volto quando estiver pronta, eu faço aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, depois de passar a volta toda, pode ser que, que ele fique assim, meio querendo parecer que tá dando um babadinho e tal. Mas não se preocupe com isso, porque isso aqui ainda vai receber aqui um peso aqui, então não, não vai fazer muita diferença. É porque esse ponto aqui tá num sentido diferente desses aqui. Certo? Esses aqui estão assim e esse aqui tá assim. Ainda há esse probleminha aqui mesmo, mas isso aqui vai sumir já já, não se preocupe. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Vamos fechar aqui, ó. No primeiro ponto que a gente fez dessa carreira. Vamos fechar bem aqui. Deixa eu ver se eu estou enxergando aqui. Eu acho que é esse aqui, né? Ok, é esse aqui. Fechei aqui com baixíssimo. Agora, presta atenção, vou fazer uma corrente aqui. E vou pegar aqui dentro desse que eu acabei de pegar aqui, eu vou pegar a perna de trás. Certo? Ponto baixo dentro dela. No ponto ao lado, eu vou pegar a perna de trás. A gente vai deixar a perna da frente disponível. Vou pegar só um fio aqui, ó. Na perna de trás, deixa eu chegar bem pertinho para vocês verem aqui, ó. Pega a perninha de trás. Fica só um fio na agulha ali, ó. E a gente faz esse ponto baixo só pela perna de trás. Em todos eles tem aumento, marido? Não tem aumento. É só um pontinho para cada e todos pela perna de trás. Eu vou fazer até chegar aqui bem na esquina, só para vocês verem como é que fica ali na esquina, tá? Aqui não tem segredo, é só um pontinho para cada e pronto, sempre pela perna de trás. Vai formar uma linha aqui, ó. Vai formar uma linha bem aqui assim. Totalmente normal, é isso mesmo que a gente quer, ok? Vou chegar ali na esquina e já volto para a gente fazer junto. Ok, cheguei aqui na esquina e olha só. Eu tenho aqui o último, que tá nesse sentido, e a partir daqui começa a vir os do outro sentido. A gente vai simplesmente pegar um em cada um. Vai convocar? Vai, vai convocar e é isso mesmo que a gente quer. Tá? Não tem aumento nem mesmo aqui na esquina. A gente vai simplesmente pegar um de cada e pronto. Vai continuar gerando aqui essa linha. Certo? Aqui, ó. Vai encumbucar e é boa, e é isso mesmo. A gente vai fazer isso passando pelos quatro cantos. Quando chegar lá na emenda, a gente fecha e começa uma nova carreira. E nessa próxima carreira, a gente já não vai pegar só a perninha de trás. Vamos pegar as duas, tá? Eu vou passar aqui, ó, observe que começa a formar um canto aqui, ó. Vou passar aqui a carreira toda e volto para começar a próxima carreira com vocês. Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, depois de dar a volta toda, chegamos aqui ao final. Pera aí, deixa eu pegar aqui direito. Beleza, vou fechar a carreira aqui, ó. Isso aqui é emenda, isso aqui não é um ponto. Então eu vou passar direto para cá. Vou fechar a carreira bem aqui. Vou dar uma corrente e aqui no mesmo lugar eu dou um ponto baixo normal, sem pegar só a perna de trás, pegando as duas pernas, tá? E agora a gente vai trabalhar pegando as duas pernas em todos os pontos, sem fazer aumento, sem fazer diminuição. É só dar a volta toda. Quando chegar aqui, ó, de novo, depois de que der a volta toda, chegar aqui de novo, fecha, faz uma corrente, começa uma nova carreira. Nós vamos fazer aqui várias carreiras de ponto baixo em volta desse negócio aqui. Nós estamos criando uma basezinha aqui para depois emendar os nossos squares aqui. É o fundo da bolsa, né? Uma base mais reforçada para esse fundo dessa, dessa mochila. Eu vou fazer aqui algumas voltas e quando eu achar que dá suficiente, eu volto para gente conversar. E para dizer o que vai fazer a partir dali, ok? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, olha só o fundo da nossa mochila, como é que já tá? Ele toma aqui um formato quadradinho, conforme o nosso fundo, que também é quadrado. Se você quiser fazer o fundo oval, também pode, tá? Direito seu, você só começa aqui pelo meio, como quem vai fazer um tapete oval, começa aqui pelo meio, vai aumentando. Em volta até ele ficar oval. E nesse caso aqui, eu quis fazer ela quadradinha, porque é uma mochila. Beleza, olha só, daqui, a gente tem essa carreira aqui que formou a linha. Depois dela, eu passei 10 carreiras de ponto baixo. E eu fiquei com, esse, com essa largura aqui que eu acho que tá suficiente, tá adequada. Gostei demais desse resultado aqui. Agora, chegando aqui. Eu vou cortar esse fio aqui, não sei onde é que tá a minha tesoura, esqueci ela lá na sala. Vou cortar com esse negócio aqui mesmo. Cuidado. OK, só para continuar nosso vídeo aqui. Então eu vou puxar isso aqui. Vou deixar isso aqui por enquanto, reservar esse fundo e agora eu vou preparar essa parte aqui para encaixar ali no fundo. Ó, a gente vai encaixar essa parte aqui em cima desse fundo. Mas para isso, eu vou passar no no square aqui uma carreira de ponto baixo desse jeito bem aqui, olha só. Dessa cor aqui, porque essa cor aqui vai chocar com a de lá, não é igual, então a gente vai passar uma carreirinha aqui de preparo. Vou pegar aqui qualquer um, qualquer uma dessas emendas. Às vezes você vai pegar a emenda, ela tem uma perninha para cima e mais perninhas para baixo. O ideal é que você consiga pegar pelo menos duas perninhas aqui. Se não conseguir, tudo bem, pega só uma mesma e dá na mesma. Olha só, e vou passar assim uma carreirinha de pontos baixos. Vou passar essa carreirinha desse lado aqui todinho, e depois vou cortar a linha e vou passar do outro lado também. E aí sim, nós vamos emendar essa daqui naquela lá. Eu vou fazer essa parte aqui primeiro. Quando tiver pronto, eu volto pra a gente fazer outra parte juntos, ok? Eu faço aqui, você faz aí. A gente se encontra já, já. Muito bem, olha só como ficou nossa faixa de quadradinhos já preparada aqui com uma base de pontos baixos. Eu ainda não cortei, tá aqui, ó. E na hora de cortar isso aqui, a gente vai. Eu vou pegar um, um pedaço grande aqui e vou cortar com espaço. Deixar esse rabão aqui bem grande, vou chegar aqui, ó. Vou dar uma correntinha, só uma aqui, e vou puxar. Porque eu vou usar esse fio aqui para costurar lá, para prender na, na, no fundo da bolsa, né? Eu acho que a forma mais fácil de prender, que vai ficar fechadinho, que vai ficar legal é na agulha de crocheteiro, na agulha de tapeceiro, né, que fala. Vou colocar ela aqui, ó. Beleza. Tem aquelas de plástico que são funciona pra caramba também. Vou colocar aqui. E vou usar esse fio aqui para costurar. Acho que eu tá tenho uma agulha ali que é melhor, essa aqui tá apertada. Mas deu, ó. Deu, beleza. Nesse momento, eu vou chegar aqui no nosso fundo, aqui, ó. Vou localizar aqui o ponto que é da esquina, certo? Ó. Esse aqui. E eu vou fazer uma marcação. Deixa eu procurar aqui. Vou marcar com isso aqui, ó, porque tem gente que não tem o um marcador em casa. Apesar de que, gente, o marcador é bem baratinho, né? É uns centavinhos aí estourando um real, mas eu acho que não chega a um real, não. A minha a pessoa lá da, da loja que eu compro, ela costuma me dar de brinde aquilo lá, só porque eu não tenho aqui agora. Uma vergonha, né? Vou comprar quando eu for lá. E aí, você pode marcar aqui os quatro cantos. para você saber certinho onde que é, pra você encaixar aqui, ó. E não fazer besteira, certo? O conselho que eu te dou é virar essa parte aqui no avesso. Virar ela toda no avesso e encaixar ela bem assim, ó, pelo lado de fora do fundo, de forma que ela vai ficar facinho de você costurar aqui, ó. Encaixou aqui, encaixou aqui. Se você quiser, você pode prender com um alfinete ou com um marcador mesmo. E aí vai ficar bem fácil de você costurar. Aqui, depois que você terminar de costurar, você vai simplesmente virar assim e vai estar tá pronto, OK? Olha só, deixa eu ver aqui onde é que tá a ponta da minha linha. Tá tudo assim de fora, ó, tá bem aqui. Vou pegar minha agulha, passar aqui por dentro, ó. E aí eu vou encaixar ela nessa esquina bem aqui. Não vou pôr marcador nessa esquina porque eu vou começar por ela, então não tem necessidade. Percebam que os pontos eles fazem uma curvatura assim, ó. Então eu vou alinhar. Ele vai mais, mais para lá, ó. Vai acabar aqui no meio. E não é a esquina. Vamos pegar aqui a esquina, ó. Vai ser mais ou menos aqui. Certo? Ai, Maria, mas vai dar uma diferença enorme se eu fizer nesse ou nesse? Não dá, gente. A diferença é pouca. então esse aqui. Vai ficar sendo da ponta, e esse aqui vai ficar sendo da lateral. Então são três em cada lateral e um em cada ponta, certo? Olhando aqui o fundinho, que ele é quadrado. Então nessa parte comprida aqui são três squares, e nessa parte aqui só um, ok? A gente vai costurar isso aqui. Eu confesso para vocês que eu tô com um pouco de dificuldade porque eu tô aqui atrás da câmera. E a gente vai costurar bem aqui. Você pode costurar pegando sua perninha de trás. Olha só, nos, nos dois. Isso vai gerar que a perninha da frente fique aparecendo, lá na frente. É uma decisão sua, ou você pode pegar as duas perninhas. Bom, meninas, eu cheguei a gravar costurando aqui, pegando as duas perninhas aqui da. Do nosso Da nossa beirada aqui, mas eu vi que não ficou bom, então eu desmanchei, comecei de novo. E agora, eu tô pegando assim, ó, deixa eu mostrar para vocês. A gente tem aqui, ó, um parzinho, né? Um vezinho, eu tô pegando só a de trás. Como eu acabei. De, como a minha linha tá saindo aqui, eu vou pegar a de cá, ó, também só a perna de trás. Observa só pegando essa perna de trás aqui. Bati na câmera aqui, uma beleza, vocês estão bem aí, não caiu ninguém. E do lado de lá pega só a sua perna de trás. Eu comecei a pegar assim, porque do outro jeito tava ficando muito feio, tava aparecendo a costura. Eu sou muito boa crocheteira, gente, mas costureira, ai ai. E tava aparecendo, então eu testei pegar assim por trás. Agora deixa eu mostrar para vocês como é que tá ficando. Ó, deixa eu passar isso aqui. Olha só. Aqui tá no avesso, né? A hora que eu virar ela, terminar de costurar e virar, ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Ficou bem melhor. A gente fica vendo a beirada aqui desse e a beirada desse de cima. Forma uma linha, mas dá até um charme, tá vendo? E fica bem fechadinho, não fica buraco, não fica aparecendo nada. Então, eu acho que vai ser melhor assim. Eu vou costurar a volta toda. E daqui a pouco a gente se encontra aqui para continuar, OK? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Bom, veja só a nossa situação nesse momento. Eu já costurei aqui tudo, pegando a perninha de trás, como eu expliquei para vocês. Eu comecei a costurar aqui, mais ou menos por aqui assim, a linha acabou e eu tive que pegar outra, certo? Arrematei, puxei por dentro aí. Deixa eu ver por aqui, ó, puxei por dentro e comecei, puxei a ponta por dentro e peguei outra e comecei de novo e terminei de dar a volta toda. Chegou aqui no final, ó, ainda tô com a agulha aqui, ó, eu puxei ela aqui por dentro também para dar um arremate, pra não ficar esse negócio aí, né, sobrando. Não pode cortar muito curto, porque senão pode desfiar. Esse aqui eu vou cortar porque eu já puxei por dentro mesmo para não ficar aqui atrapalhando a gente. Agora vamos desvirar para ver como é que ficou? Vamos lá? Depois eu arremato esse outro aqui, né? Vamos puxar aqui para ver como é que ficou esse negócio aí. Olha só. Começo fica estranho mesmo, você vai chegar aqui e vai puxar. Já tá ficando bem interessante a nossa Mochila, olha aqui o fundo. E aqui essa base com essa linha de flor. Essa faixa de flor aqui. Eu tô achando que tá ficando bem interessante. Eu tô inventando esse negócio agora, para falar a verdade, para vocês. Não achei nenhuma nenhum modelo que que fosse aquilo que eu tinha na cabeça, sabe? Então eu fui fazendo aqui esse fundo agora essa faixa de flor aqui. A partir de agora a gente vai trabalhar um pedaço aqui para depois fazer uma espécie de uma cava para poder passar um zíper, porque eu acho melhor mochila de zíper do que a mochila de amarrar. O que, que vocês acham? A mochila de amarrar é mais fácil de fazer, a de zíper dá mais trabalho, mas fica bem melhor para usar, fica bem mais interessante, ok? Então vamos agora para a próxima fase. Bom, eu vou escolher para essa próxima fase aqui um ponto que seja fechadinho e que seja legal de fazer que não fique muito enjoativo eu acho ponto alto é muito enjoativo de fazer deus me livre ficar só fazendo ponto alto e também gente que dê pra gente fazer diminuições depois então eu vou pegar aqui ó o escapuliu aqui peraí ok ó essa aqui é a da lateral certo esse quadrado aqui é a da lateral. Esses três aqui são da frente, esse aqui é a outra lateral. Então eu vou pegar aqui pela frente ou no final, se você quiser pôr as costas aqui também de boa. Vou chegar aqui bem no ponto que está na emenda entre um quadrado e outro, que esse aqui é o da esquina certinho, e aqui eu vou prender com ponto baixo. OK? Vou fazer duas correntes, só duas, e vou Fazer mais dois pontos altos aqui e eu vou fazer um ponto tombadinho, sabe aquele ponto tombadinho? Olha só, três. Aí eu vou contar aqui um, dois no terceiro eu prendo, ok? Duas correntes e de novo a mesma coisa. Um e dois. Beleza? Pula aqui um, dois, no terceiro prende. Vou trabalhar assim a carreira inteira. OK? Quando chegar aqui, eu volto pra gente conversar. Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, chegando aqui no final da volta, olha só, tô no último aqui. Vai dar certinho aqui no meu, mas eu não vou mentir para vocês não. Não deu certinho não, tá? Numa dessas aqui para trás, eu tive que pular três, eu não lembro mais em qual que foi, acho que foi aqui, ó, um, dois, três. Pulei três aqui para poder chegar mais perto quando chegasse aqui, que eu não gosto de deixar o defeito na emenda, sabe? Não que isso seja um defeito, grande coisa, não, mas é que a emenda eu gosto que dá certinho. Olha aqui, ó, vou pular um, vou pular dois e vou cair aqui, ó, vou fechar aqui a carreira. Chegou aqui, gente, ó. Fechei essa carreira aqui. Olha só, presta atenção aqui. Ó, como é que ficou? Certo? Com a bordinha aqui assim. Agora, eu vou pegar aqui. Vou dar aqui um ponto baixo aqui dentro dessa alça aqui, ó. Presta atenção. Essa alça aqui da, do primeiro tombadinho aqui. Vou dar mais um aqui dentro. E o terceiro, eu vou fazer um ponto baixo beleza Ó como é que ficou certo é como se a gente tivesse feito uma correntinha por dentro e aí por fim um ponto baixo agora eu viro esse trabalho aqui e começa a trabalhar pelo avesso olha só vou fazer duas correntes aqui e aqui dentro dessa alça que a gente fez uma corrente em cima dela a gente vai fazer Aqui a mesma coisa, dois pontos altos dentro dessa alça. Como a gente tá trabalhando no avesso, a gente vai tombar ele aqui, ó, pelo avesso e vai pegar na alça de duas correntes do lequinho seguinte. Ponto baixo. Duas correntes. Aí dentro dessa mesma alça que a gente fez aqui de duas correntes, a gente Faz mais dois pontos altos. Ok. Deitou aqui, pega na alcinha de duas correntes do próximo lequezinho. E a gente vai trabalhar isso a carreira toda. Quando eu terminar aqui, ó, eu vou cortar essa linha e vou vir com outro tom de verde mais claro, mas a opção sua, você faz isso se você quiser. Eu vou vir com outro tom de verde. E vou fazer aqui duas carreiras no verde claro. Vou chegar aqui com outro verde, ó. Deixa eu pegar ele aqui. Ó, verde claro aqui. Só pra vocês terem uma noção do que é que eu vou fazer. Porque eu não vou voltar aqui para gravar isso, não. Que é uma bobagem. Vou cortar a linha lá, né? Vou chegar aqui, vou cortar a linha. E aí eu vou chegar nesse primeiro aqui, ó. Vou fazer um ponto baixo aqui vou fazer duas correntes e vou passar uma carreirinha inteira pelo lado direito desse mesmo lequezinho vocês vão entender isso quando eu voltar já com ele pronto vocês vão entender direitinho então quer dizer duas carreiras nesse verde mais escuro depois eu vou fazer duas carreiras no mais claro e aí eu volto pra a gente conversar para ver o que, que a gente vai fazer a partir daí beleza vou fazer aqui você faz aí a gente se encontra lá no final. Muito bem, olha só, duas carreiras de cada cor. Olha como é que ficou. Você pode achar nesse momento que tá começando a dar um babado, assim, ó. Mas é pouquinha coisa, tá? Se, se eu tiver dando muito babado, é melhor você fazer mais apertado, ou tentar outro ponto, não sei. Mas aqui, ó, é normal que ele dê um pouquinho de babado, pouca coisa. Se vocês observarem, eu terminei bem aqui, ó. A minha emenda tá bem aqui, e ela... Casa com esse, com essa esquininha aqui. Esse square aqui é da lateral, da mochila, ok? E esses três aqui são da frente. Agora, eu vou fazer uma aba aqui, num sentido oval. Oval assim, né? Ele vai ser arredondado só em cima. Embaixo não, porque embaixo é isso aqui. Então, a partir daqui, eu não vou mais crescer pro lado de lá. Vou crescer só esse lado de cá. Como que a gente vai fazer isso? Eu vou chegar aqui, ó presta atenção que esse detalhe aqui é importante porque senão não vai ficar no formato correto a sua mochila deixa eu puxar esse fio aqui me atrapalhando eu vinha trabalhando aqui na no avesso certo aí eu cheguei aqui na emenda beleza deixa eu pegar de volta aqui o fio ó, fechei aqui certo e teoricamente se a gente fosse continuar aqui do mesmo jeito eu ia fazer correntinhas aqui dentro desse leque, mas eu não vou fazer isso. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer aqui, ó, uma, duas. Vou fazer mais uma porque isso aqui é a esquina. Só só nessa daqui da esquina que eu vou fazer três. Nas né? outras é duas, tá? E aí eu já vou voltar por aqui mesmo. Não vou trabalhar em cima dessa aqui. Vou vir aqui, ó, no mesmo lugar. Vou fazer mais dois pontos. Atenção, muita atenção, tá? Vou prender aqui e vou continuar normalmente. Mas aí eu vou trabalhar somente até aqui, ó. Vejam que a gente tem a outra emenda. São três na frente, né? Um, dois, três. A gente tem a outra emenda. E esse aqui, ó, essa emenda aqui, ela tá dando bem em cima desse aqui. Se a gente dobrar direitinho, ela vai dar bem em cima desse. Então, eu vou trabalhar só até chegar em cima desse aqui. Eu deveria pôr um marcador aqui, mas eu toquei meu marcador no nariz, vou marcar com essa agulha bem aqui, tá bom? Vou fazer até lá, quando chegar lá, eu volto para mostrar pra vocês o que, é que tem que fazer. Muito bem, cheguei aqui no meu marcador, ó, vou tirar ele aqui, certo? E vou prender aqui. Aqui é a última. A partir daqui, eu vou fazer três correntes. Certo, vou virar o trabalho e vou voltar. Aí aqui, ó, nesse primeiro aqui você vai fazer os outros dois pontos altos aqui junto nesse ponto baixo aqui do pé da corrente. Certo? Vai fazer ele juntinho aqui. OK. E aí prende lá. O que é que vai acontecer? Isso aqui vai formar uma linha reta aqui na lateral. O próximo vai fazer do mesmo jeito e vai formar uma linha reta aqui na lateral. Quando chegar lá do outro lado, aqui, ó, cadê? Vou fazer o último, bem aqui, o último ponto baixo, bem aqui. E daqui eu vou soltar três correntes e vou virar e vou voltar. A gente vai fazer do mesmo jeito que a gente acabou de fazer aqui, ok? A gente vai trabalhar assim várias carreiras de forma que ele vai criar uma linha reta aqui na lateral. Quantas carreiras? Ainda não sei, porque eu estou inventando esse modelo aqui agora. Eu vou decidir conforme for crescendo aqui. Eu vou olhando o tamanho. A hora que eu achar que tá bom, eu vou parar e vou voltar aqui para contar para vocês quantas carreiras eu fiz, ok? Vou fazer aqui várias carreiras e volto já. Eu faço aqui, você faz aí. A gente se encontra lá no final. Muito bem, meninas. Olha só, aqui eu subi 12 carreiras, certo? E a partir de agora eu vou começar a fazer uma diminuição de cada lado para que ela dê uma arredondada, porque a mochila não vai ser quadrada, vai ser arredondada, certo? É, uma coisa que eu preciso mostrar para vocês é que eu vou fazer a diminuição começar aqui, ó. Então, eu vou fazer baixíssimo aqui, baixíssimo aqui. Aqui, eu vou fazer um ponto baixo para poder começar a carreira aqui normalmente. Vou fazer até um leque aqui para vocês verem. Dois pontos altos, né? Um leque tombadinho desse aqui. Tombei. Ok. Vou fazer a carreira normalmente, mas eu preciso explicar um negócio aqui para vocês. Essa última carreira que eu fiz aqui, teoricamente não tem diminuição nela, certo? Eu cheguei com ela até o final. Só que como eu fiz. Esse caminho de andar com ela até aqui para poder fazer a diminuição dá a impressão de que essa carreira já é de diminuição. Então, se você for contar e contar com ela, você vai ter aqui a partir dessa aqui oito carreiras de diminuição. Mas desse lado aqui, ó, ela tá inteira e não tem diminuição nela. Então, se você contar desse lado aqui, vai dar sete carreiras até a ponta. Certo, mas é só uma confusão que acontece porque a gente precisou fazer esse caminho aqui com ponto baixíssimo para poder chegar aqui. Então a tendência que a gente tem é querer contar ela também, tá? Se você contar vai dar oito carreiras, se você não contar vai dar sete, certo? Então é isso, eu vou fazer aqui até chegar na outra ponta para você ver o que que faz quando chegar lá, tá? Vou fazer aqui você faz aí a gente se encontra já já. Muito bem, cheguei aqui no final, ó, fiz aqui até o último leque. Vou prender ele aqui normalmente. E se eu não tivesse na carreira de diminuições, eu ia fazer três correntes aqui ia fazer o primeiro leque aqui dentro desse mesmo ponto baixo aqui. Mas nós estamos em carreira de diminuição, então eu vou virar já o trabalho e vou fazer igual eu fiz do outro lado. Vou caminhar aqui, ó, com baixíssimo até, opa, até chegar lá na ponta. Um baixíssimo aqui, um baixíssimo aqui, e agora, já dentro dessa corrente, um ponto baixo. Ele vai criar aqui uma curva. É isso mesmo que a gente quer, certo? E eu vou fazer aqui mais. Essa foi a primeira carreira de diminuição, vou fazer mais seis. Vamos ficar com sete carreiras de diminuição, ok? Vou fazer todas aqui e volto pra a gente conversar. Eu faço aqui. Você faz aí, a gente se encontra já já. Muito bem, terminei aqui sete carreiras, gente. Eu vou chegar aqui agora, ó. Ficou desse jeito aqui, e eu acho que já tá suficiente de aumento, e eu vou endireitar essa borda aqui para ela ficar retinha, ok? Vou chegar aqui, ó, vou virar o trabalho. Olha só, deixa eu tirar esse aqui do fundo, senão fica atrapalhando caindo tudo aqui, espera lá, para lá, olha só, vou chegar aqui, vou dar um baixíssimo aqui, um baixíssimo aqui, aliás aqui ó, a gente já pode dar um ponto baixo, não, vou dar um baixíssimo aqui também, e aqui eu vou dar um ponto baixo dentro dessa alça aqui ó, dá um ponto baixo aqui, ah, deixa eu tirar esse aqui, se não fica atrapalhando. Aí eu vou vir aqui nesse ponto baixo do meio, vou dar um ponto alto bem aqui. Por quê? Porque eu tô igualando as coisas aqui, ó. Vou vir aqui nessa cabecinha aqui do anterior, dar um ponto baixo, na alça ao lado, outro ponto baixo, e nesse ponto baixo aqui do meio, eu dou um ponto alto. Veja bem que vai endireitando, vai tirando esse ondulado aqui, tá vendo? Então vamos lá, vou prender aqui, ó. A gente vai pular só um ponto alto. No outro, a gente já faz um ponto baixo. Nessa corrente, a gente faz um ponto baixo. E aqui um ponto alto. Vamos fazendo isso, ó. E ele vai endireitando, ele não, ele vai sumindo aquela ondinha, vai ficar retinho assim, certo? Eu até já fiz. Quando você terminar aqui, ó, você arrebenta a linha e faz o outro lado. Eu até já fiz o outro lado aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês como é que ele vai ficar. Olha só. Ficou assim arredondadinho, certo? Ó. Só que de no avesso, a última carreira que tá no avesso, certo? E é assim mesmo que é para ficar. Aqui tá nosso lado direito, a última carreira de pontinhos vai ficar no avesso aqui, é assim mesmo. Então eu vou fazer essa parte aqui e já volto pra gente conversar para ver o que, é que tem que fazer. Muito bem, cheguei aqui no final e aí nessa última alça aqui, eu vou dar um baixíssimo. Só para ela não fazer volume na hora que eu arrematar. E eu vou dar uma corrente aqui, vou cortar e vou Rematar esse fio aqui ela vai ficar assim ó arredondadinho, certo agora olha só como é que ela tá ó tem uma lateral aqui, certo, as duas laterais você dá um pause aí, faz a outra lateral, não fica esperando que ela vai ficar igualzinho, certinho, não é normal que um lado vai estar tá um pouquinho um dedinho menor do que o outro. E é assim mesmo, tá, gente? Não tem como fazer do outro jeito. É isso mesmo, olha só. Ficou desse jeito aqui. Agora nós vamos criar aqui abas a gente poder costurar o zíper, certo? Então, eu vou vir aqui pelo direito, presta atenção, presta atenção, presta atenção. Vou passar aqui uma carreirinha de pontos baixos, só pra a gente ter um, uma base aqui para fazer essa aba. Ok, vou puxar isso aqui tudo para não atrapalhar. Tem aqui essa lateral, olha só, essa lateral tá com ondinhas ainda. Se você quiser, você pode vir aqui prender sua linha e fazer um trabalho aqui igual a gente fez lá na ponta para que ficar retinho. Eu ainda não sei se eu vou fazer, eu vou decidir, tá? Mas por enquanto não. Por enquanto eu vou fazer essa outra parte aqui da aba. Ok, vou chegar bem aqui, ó, nesse ponto alto da esquina e vou fazer aqui um ponto baixo. ponto baixo. Vou fazer mais um aqui dentro. Vou chegar aqui, ó, nesse pontinho que tá aqui dentro da da do leque, né? E eu vou passar aqui, ó, uma carreira inteira de pontos baixos nessa aba todinha aqui. Um detalhe, gente, quando você chegar aqui na esquina, você pode ter uma tendência de querer fazer um aumento aqui, fazer dois aqui. Não é para fazer, tá? É para fazer só um ponto aqui na esquina, porque ele vai encumbucar e é isso mesmo que a gente quer, porque a gente tá fazendo uma aba para dentro. Então ele tem que encumbucar mesmo, tá? Vamos passar por aqui. Vamos fazer junto? Já tô aqui mesmo. Vou fazer aqui. Tem um cachorro da vizinha latindo. Eu vou fazer assim, ó. É bem simples, é só tacar ponto baixo aí. Nessa alça maior você põe dois, na alça menor você põe só um. Aqui ó, uma alça menor, cuidado para não repuxar o fio. Ó, tô chegando aqui na esquina. Ó. E a gente põe só um aqui e pronto. Isso aqui é a aba grande, então ela de todo jeito ela ia dois, né? Aqui só um e vai embora, como se nada tivesse acontecido. Vou fazer aqui a carreira toda, você faz aí, a gente se encontra já já lá no final, ok? Muito bem, olha só depois de fazer a carreira toda cheguei aqui no último lequezinho e agora eu tenho essas ondinhas aqui, o que, que eu vou fazer? Vou chegar aqui, ó, nesse ponto baixo aqui. Vou dar um baixíssimo, ok? No primeiro aqui, vou dar mais um baixíssimo. E no terceiro aqui, eu já vou dar logo um ponto baixo. Você pode até pular esse aqui, ó, e já fazer dentro da alça aqui, ó. Um ponto baixo, ok? E aí, eu vou virar o trabalho. E vou chegar aqui nos pontos baixos que eu fiz lá na aba. Olha só, esse aqui é o primeiro. Vou chegar aqui e vou fazer pontos altos. A gente, está passando um trem bem aqui, tá fazendo um barulho danado. Deixa eu ver se é isso mesmo, é esse aqui, né? Esse aqui. OK. E aí a gente vai voltar a carreira todinha fazendo pontos altos. Olha só. Não tem aumento, tá? Não façam um aumento de jeito nenhum. Marilda vai embucar? Vai! É isso mesmo que a gente quer. Olha só. Vamos fazer aqui a carreira inteirinha de pontos altos. Aqui a gente está trabalhando no avesso. Esse ponto alto tá ficando pelo avesso, tá? É isso mesmo. Aí eu vou fazer, olha só. Vou fazer a carreira inteirinha de pontos altos. Chegar do lado de lá, eu volto pra gente conversar. Eu faço aqui, você faz aí. A gente se encontra lá no final. Muito bem, fiz a volta toda. Tô aqui no último, olha aqui o rabinho onde começou o fio, ó. Vou fazer esse último aqui. Ok. Lembra que lá do outro lado eu comecei essa carreira. Pela cabeça de um lequezinho desse, pois eu vou deitar ele aqui e vou prender na cabeça do um lequezinho para ele ficar na mesma distância do outro lá. Prendi aqui, vou caminhar. Ó, um. Opa, escapou aqui. Um, dois. No terceiro, vou dar um ponto baixo aqui, bem no meio. Vou virar o trabalho. Virar ele todinho aqui. Deixa eu puxar esse fio para não ficar atrapalhando. Chegando aqui, ó, vou chegar no primeiro ponto alto e vou fazer uma carreira. Ou seja, estou fazendo aqui a segunda carreira de pontos altos. Nós vamos fazer quatro carreiras de pontos altos nesse mesmo esquema, indo e voltando. Caminhando aqui, eu já fiz até o outro lado aqui para adiantar, deixa eu mostrar para vocês. Olha só a carreira de pontos baixos, certo, um dois, três, quatro, você fazendo quatro, você vai terminar com ela pelo direito. é isso que nós queremos, não queremos terminar com ela pelo avesso, certo, e ela vai encumbucar para dentro. veja bem, olha só ela encumbuca para dentro e é isso mesmo que a gente quer, que é assim que fica a mochila. Ok, vou fazer aqui as quatro carreiras. Quando terminar, elas devem estar tá quase juntas aqui. Essa aba com a outra aba, elas vão ficar mais ou menos juntas. Deve ficar um espacinho pequeno aqui, ok? Ela deve terminar aqui em cima. Então, eu vou fazendo, vou fazer aqui. Você faz aí. A gente se encontra lá no final. Bom, cheguei aqui no final. E olha só, eu tenho aqui a aba do outro lado, certo? E essa aba aqui. Eu vou prender ela bem aqui na cova, porque justamente vai dar os três pontos. Vou prender ela aqui. Aliás, vou prender com baixíssimo aqui, ó. Porque eu não vou fazer mais carreiras, vou dar uma corrente e vou cortar isso aqui. Observa aqui como é que ficou esse negócio. Olha só. Aba de lá, aba de cá. E aqui o espaço para a gente colocar o zíper, certo? Eu vou arrematar esse fio aqui e volto para a gente ver como é que vai ser a questão do zíper. Olha só como é que ficou essa lateral aqui. Esse aqui é o quadradinho da lateral, certo? Olha só. Vou arrematar esse fio e já volto. Muito bem, tudo arrematadinho. Olha só como é que ficou nossa mochila. Olha só as abas aqui de dentro, ok? Agora, para pregar o zíper, eu vou virar ela no avesso. Eu gosto de virar no avesso só porque facilita mesmo. Fica o negócio para fora assim. Sim mesmo, tá? Não se preocupe. E aí, olha, ainda ficou um fiapo aqui, mas vamos ignorá-lo por enquanto. <coughs> Eu vou pegar o zíper. Esse zíper aqui eu mandei meu marido comprar e ele veio sem aquele papelzinho que fala o tamanho, mas eu medi ele ali numa régua, numa fita métrica, e ele deu 60 centímetros. Eu já medi aqui ó, e ele vai dar certinho aqui, olha só, nessa aba aqui. E essa parte aqui, gente, não tem muito segredo, é pegar o zíper no crochê. Tá vendo? Ele vai dar aqui certinho o nosso tamanho da mochila aqui. O que, que eu vou fazer? Considerando que eu estou do lado direito, do lado avesso. Considerando que eu tô no avesso, eu vou pegar esse zíper aqui e vou pôr o lado direito dele pra dentro, para baixo, certo? Vou chegar aqui e vou costurar. Vou costurar bem aqui. Eu vou usar para costurar isso aqui. Deixa eu abrir ele aqui para facilitar a minha vida. Vou costurar ele aqui. Você pode costurar com ele fechado se você se sentir melhor, não tem problema. Encaixa aqui o pinguelo aqui bem nessa, nessa esquina que ficou. Ok? Bem nessa parte de baixo desse U. Vamos considerar isso aqui um U, ok? Você vai encaixar o pinguelinho bem aqui, ó. Bem aqui assim. E vai costurar. Toda a borda desse jeito aqui, ó. Eu acho que costurar fechado é melhor, tá? Eu vou fechar aqui, vou costurar com ele fechado. Porque fica certinho. E para costurar, eu vou usar uma agulha de tapeceiro. E eu tô usando aqui esse fio, gente. Esse fio aqui de nylon de 25 milímetros. Por que que eu tô usando esse aqui? Primeiro porque eu não tenho... Linha verde dessa cor aqui, e segundo, porque essa linha aqui é muito resistente, muito forte, além de ser transparente. Então, eu gosto muito de pregar a zíper com ela em crochê. Se você tem uma máquina de costura e prefere pregar na máquina de costura, beleza, vai em frente aí. Só que é um negócio grosso, isso aqui, né? Pode danificar a sua máquina, dependendo da máquina que você tem, aí não sei como é que vai ser. Eu vou pregar na mão principalmente porque eu tô pensando naquelas pessoas que não tem máquina. Agora, um detalhe importante: o fio de nylon você dá um nozinho na ponta dele e você sempre tem que queimar aqui a pontinha, porque senão ele desmancha. Queimou, ó. Aqui pronto, acabou, não tem mais risco de desmanchar. Eu vou prender um pouquinho aqui porque eu tô meio bananada que eu tô atrás da câmera, tá difícil pra mim. Mas eu vou aprender um pouquinho aqui e volto para mostrar para vocês esse processo. Olha só, comecei aqui, tá? Fechei o zíper, coloquei o pinguelo para o lado de cá, aqui junto da ponta aqui. E estou costurando aqui esse lado aqui, ó, essa lateral. A gente mantém um parâmetro de uma carreira. Eu estou trabalhando aqui com esse ponto alto, bem aqui, ó. E eu estou costurando na base desse ponto alto nem passa para lá, nem passa mais para cá, porque aí você co vai costurar uniforme tudo do mesmo tamanhozinho. Então tô pegando aqui as perninhas desses pontos desses pontos altos, ó, tô pegando as perninhas dele bem aqui, ó. Pegando assim, gente. Eu deveria, como a boa professora aconselhar vocês a costurar isso aqui bem direitinho. Mas a costura não é minha especialidade. Eu mesma tô costurando aqui igual meu nariz. Vou pegar sempre nas perninhas dos pontos altos, para eles ficarem do mesmo tamanho para o zíper ter a mesma distância. Olha só, mas não tem muita frescura não, é só meter a agulha aí, ó, nas nos pezinhos dos pontos altos. Vamos ver o outro lado como é que tá ficando. Olha só, o zíper tá ficando rente aqui com ponto alto, tá vendo? Você vai poder abrir ele bem aqui, eu não vou abrir agora, senão vai virar uma bagunça isso aqui. E aí, a gente costurando ele, sempre pegando nessa base desses pontos altos, pegando ele por aqui, ó. Vai ficar tudo de um tamanhozinho só. OK? Eu vou costurar ele todinho aqui, depois eu volto pra mostrar para vocês como foi que ficou o resultado final desse zíper aqui para a gente poder partir para as alças dessa bolsa, dessa mochila, OK? Vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra lá no final. Muito bem, olha só, eu tô chegando aqui no finalzinho da da linha, já costurei todo o outro lado. Deixa eu mostrar para vocês aqui como é que ele tá ficando, olha só. O fio de nylon fica transparente, você não vê. Veja bem que aqui tá aparecendo o pezinho do ponto alto. Eu costurei ele nessas alcinhas aqui, certo? E assim, eu vou continuar até aqui na ponta, ó. Só que aqui já acabou essa fileira de pontos altos aqui. Então agora a gente vai ter que pegar por aqui mesmo. Olha só, sempre assim, ó. E aí, chegando aqui na ponta, a gente tem que unir esses dois lados aqui de forma que ele fique assim, ó. Então, eu vou chegar por aqui, vou introduzir aqui, pegar uma alça lá dentro, lá da, do crochê, vou pegar assim, ó, só para chegar até ali. Gente, eu não sou. Sei lá, especialista na parte da costura. Minha especialidade é o crochê. Eu preciso só chegar até aqui. Tô fazendo igual ao meu nariz mesmo. Espero que você seja melhor nisso do que eu. E aí, eu vou unir os dois lados aqui, ó. E aí, para complicar, atrás da câmera fica pior ainda. Olha só. A alça enrola em tudo quanto é canto. Beleza. O que eu quero é unir esses dois de forma que esse. Essa parte metálica fica de frente um pro outro. Olha só. Sempre que eu vou mostrar, enrola tudo, pelo amor de Deus, vai passar vergonha para lá. Eu uni aqui, ó. Dei várias voltas aqui e essa ponta Deixa eu só arrematar aqui. E aí eu vou cortar essa ponta aqui e vou queimar ela para ela não se desmanchar, certo? Essa parte aqui, esse pinguelo que fica aqui, você pode, se quiser, costurar ele aqui assim para ele ficar firme aqui. Ou eu vou passar aqui o, eu vou passar aqui o isqueiro para ele dar uma derretidinha para ele unir. E aí depois você pode ou colar aqui ou costurar, fica na sua preferência. O importante é a gente unir os dois para ficar juntinho. Então vamos lá, vou cortar aqui esse fio bem aqui, essa pontinha que ficou. Não sei se dá para vocês verem essa pontinha aqui, ó. Tirar esse fundo aqui, acho que vai dar para ver melhor. Tá vendo ela aqui? Eu vou queimar ela. Cuidado pra não queimar o zíper, hein, se não estraga. Ó. Eu gosto de passar assim o isqueiro, porque eu não me queimo e eu aliso aqui a superfície. Aí, essa ponta aqui, que, que é esse material aqui também é plástico, gente. E ele costuma desfiar. Então, para não desfiar, eu vou dar uma passadinha aqui, ó. Só para ele dar uma derretidinha aqui. E ele não desfiar. E aí, fica a seu critério: se você quiser queimar, colar aqui, ó, ou costurar. Direito seu. Deixa eu mostrar como é que tá o outro lado. Tem que mostrar, né, gente? Tá igual meu nariz, né? Eu comecei a costurar por aqui. Depois cheguei por aqui, ó. E fiz daquele mesmo jeito. Pulei pra lá e dei uns uns pontinhos bem aqui, ó. Pra unir eles dois aqui, tá vendo? Dei uns pontinhos bem aqui. Depois queimei. Agora falta queimar essa parte aqui, ó essa pontinha aqui para ela não desfiar depois, se que se desfiar, gente, é uma dor de cabeça, você tem que trocar o zíper inteiro. Só essa, cuidado, hein, gente, pra não se queimar aí. E para não derreter muito. Aí, ó, só esse essa atitude aqui já evita um bocado de problemas. Agora eu vou desvirar pra... e fechar pra gente ver. Olha só como é que ficou esses pontinhos. Esse nozinho aqui, ó, é onde a linha acabou e eu tive que colocar mais Sempre que isso acontecer, você tem que queimar a ponta, senão ela vai desmanchar. Considerando que isso aqui não é roupa, não vai em contato com a pele, esse aqui tá por dentro da mochila, então não vai pinicar ninguém, não vai incomodar a pele de ninguém, não tem problema. E observa que o pontinho ficou invisível porque o fio é transparente, ok? Vou desvirar pra gente ver como é que ficou o outro lado. Olha só, aqui é a aba, certo? Eu acho que ficou muito rente. Poderia ter colocado mais para cá um pouquinho. Tem uns lugares aqui que tá dando um pouquinho de babado, porque eu, na costura, sou uma negação, espero que vocês sejam melhores. Meu negócio é crochê, mas mesmo assim, ó, vou pegar aqui o zíper e vou fechar. Ó. Olha só que maravilha. É porque tá murcha, né? Não tem nada dentro, mas depois que tiver com o material dentro, vai ficar, olha só, fica fechadinho uma beleza, certo? Porque isso aqui é curvo, né? É arredondado, então é normal dar um babadinho assim, ó. E agora nós vamos passar para a parte da alça. Muito bem, meninas. Para essa alça eu vou usar uma peça como essa aqui, ó, em D. Para dizer a verdade para vocês, eu queria fazer com uma argola de madeira, mas eu não tava nem com carro aqui para ir lá na loja comprar e não tem aqui perto de mim. Então eu resolvi ver o que, que eu tinha aqui e olha não vou mentir para vocês não. Eu, eu tirei essa peça aqui de uma outra bolsa velha que eu tinha, ranquei de lá, mas aí você pode fazer ou com uma peça dessa que é barata, você compra aí, eu não sei dizer quanto que é, mas em qualquer loja de armarinho vende ela para fazer bolsa, ou você pode usar uma argola de madeira que custa em torno de um real, a última que eu comprei paguei um real em cada um para fazer aquela última bolsa que eu fiz aqui no canal. Certo, então eu vou fazer com isso aqui mesmo porque eu acho que vai ficar bem legal. Aliás, eu até já fiz aqui um pedaço. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Olha só, fiz com ele aqui e ficou desse jeito aqui. Eu estou gostando, ó. Tem um movimento aqui, ó. Fica livre. Achei legal, então a gente vai fazer desse jeito aí. Eu vou começar aqui com oito co correntes. Isso porque é o tamanho que eu quero, tá? Você pode querer mais larga e você faz mais corrente. Vai depender do seu gosto. Então, eu vou pular essas três primeiras aqui. E na quarta, eu vou fazer um ponto alto. E eu vou encher isso aqui de ponto alto. O que nós vamos fazer é uma tira. Uma tira estreita. Não vou fazer muito larga, não gosto. Mas vai do seu gosto aí. Se você gostar mais larga, tudo bem, é só fazer mais corrente. Falta dois aqui, ó. Fazer até a última correntinha aqui. Opa! Cuidado que barbante às vezes escapa um fiapo. Ok. Fiz aqui, fiquei com três, quatro, cinco pontos altos e mais a corrente. Agora vou fazer três correntes. Virar. Trabalhar a partir do próximo ponto alto aqui, lembrando que esse primeiro ponto alto aqui, que foi o último da carreira anterior. Ele pertence a essa corrente, essa corrente pertence a ele. Então não vou fazer outro ponto alto em cima dele, tá? Vou fazer a partir do próximo. Senão o nosso trabalho fica re... torto aí. E eu vou fazer isso aqui normalmente, não tem segredos aqui, qualquer iniciante sabe fazer isso aqui. OK? Nós vamos ficar sempre com cinco pontos altos e mais a corrente. Lembrando que nessa última corrente aqui, ó, essa corrente que está aqui na curva, ó, ela também merece um ponto alto. Do mesmo jeito que o ponto alto dessa extremidade aqui tem uma corrente em cima, a corrente dessa extremidade vai ter um ponto alto em cima. Ó, fiquei com cinco pontos altos e mais a corrente da curva e a gente vai repetir esse processo aí. Quantas vezes? Já esqueci. Quantos que eu fiz no outro? Vou contar. Vou fazer aqui e volto para te contar quantas coisas que eu fiz. Eu vou fazer aqui, você faz aí, a gente se encontra já já. Ok, fiz aqui cinco carreiras e agora eu vou colocar aqui a minha peça de metal. Tanto faz colocar por um lado como por outro, vai ser a mesma coisa porque a peça é igual, né? Olha, vai ficar desse jeito aqui. Olha só. Aí você une aqui as duas bordas, junta elas assim. E aí eu vou fazer aqui uma correntinha aqui, vou virar esse trabalho aqui e vou trabalhar assim, ó. Vou fazer ponto baixo. Peguei aqui o primeiro, vou pegar o primeiro do lado de lá também, ó. Desde o primeiro aqui. Tá vendo que eu peguei o segundo? Tá errado, né, gente? Vamos pegar o primeiro. Peguei o primeiro lá, vamos pegar o primeiro cá. Vamos ver aqui? Agora sim, peguei o primeiro, tá vendo? Puxa uma laçada, ponto baixo. Pegar o próximo aqui e agora eu vou no segundo. Vamos fechar isso aqui com ponto baixo para nossa peça de metal ficar presa aqui bonitinho. Sempre pego o primeiro aqui, pego o outro lá, puxa a laçada e volta. Mais uma vez. Agora aqui, nessa esquina aqui, ó, eu tenho a corrente do lado de lá. Então, eu vou pegar aqui no finzinho da corrente. Deixa eu ver se eu tô no lugar certo. Tô nada, é aqui, ó. Beleza. Gente, contei aqui, tinha feito coisa errada, ó. Eu tinha esquecido dessa corrente do lado de cá. E aí, que aconteceu? Eu já fiz aqui achando que já era o último. A gente tem que ficar com seis pontos baixos. Então essa última aqui que é da corrente, ela tem que casar com da corrente do lado de lá, que é para dar certo. Ó, agora sim, vamos contar aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora sim tá certo. Vou fazer três correntes aqui, virar e aí eu vou fazer mais duas carreirinhas de pontos altos aqui. Vou dar uma adiantada. Muito bem, duas carreirinhas aqui. Agora eu vou dar uma corrente aqui na ponta e vou cortar esse fio grandão para mim costurar. Eu cortei e puxei aqui, ó. Beleza? Agora deixa eu mostrar para vocês exatamente aonde que é para costurar esse negócio. Deixa eu pegar aqui minha mochila. Olha só, nós temos aqui os três quadradinhos do fundo, né? E esse aqui é o quadradinho da lateral. É o quadradinho onde fica aqui a divisa do nosso da nossa aba aqui. Então nós vamos prender bem aqui, ó, nessa junta aqui, da emenda para dentro. Não da emenda para fora, da emenda para dentro, ok? Então eu vou prender ele bem aqui, ó. Ah, mas tá dificuldade de, de prender de lá para cá? Não tem problema. Vira prende daqui pra lá. De qualquer forma, você vai pensar assim: "Ai, marido, mas vai ficar no avesso". De qualquer forma, isso aqui vai ser vai ficar assim, ó, pra cima. Então, esse lado vai ficar no direito. O certo mesmo é você pregar desse jeito aqui. Você pode pôr numa agulha de tapeceiro e costurar aqui pra lá e pra cá, ou você pode puxar com a própria agulha, certo? Tipo assim, ó. Marca aqui onde que vai ser o começo, o começo vai ser mais ou menos aqui, ó. E aí, você vem aqui, chuxa a sua agulha bem aqui no começo e puxa o cidadão aqui, ó. Puxa ele aqui. Vai ser difícil para mim aqui atrás da câmera, viu? Não vou mentir pra vocês, não. Eu não tô chegando nada. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar minha agulha de tapeceiro... E vou costurar isso aqui. Agora, o conselho que eu te dou: passe para lá, depois passe para cá. Se possível, passe para lá e para cá de novo. Prenda isso aqui bem preso, porque se puser peso dentro dessa mochila e não tiver bem presinho isso aqui, vai começar a relaxar, vai começar a soltar. Então, tem que costurar isso aqui bem costuradinho, tá? Bem aqui na divisa entre o, o fundo e o square. E dessa, dessa linha aqui pra lá, tá? Dessa divisória aqui pra lá. Eu vou costurar o meu aqui, não vou gravar isso, não, gente, porque tá difícil aqui atrás da câmera, sem brincadeira. Vou pegar minha agulha de tapeteiro, vou costurar aqui várias vezes. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou o outro aqui, ó. Esse aqui eu costurei, passei várias vezes, tá bem presinho. Tá vendo? E é isso aí. Esse aqui ainda falta rematar, que eu ainda não rematei. Ok? Vou prender aqui e já volto pra gente fazer a outra parte. Bom, para outra parte da alça, nós vamos começar do mesmo jeito, as mesmas oito correntes, pula as três primeiras e faz ponto alto na corrente até o final. Vamos ficar com cinco pontos altos e mais a corrente da esquina. E aí a gente vai fazer do mesmo jeito que a gente vinha fazendo por 50 carreiras. Eu fiz 50 carreiras, mas você vai medir aí no dono da sua mochila, na dona da sua mochila. Vai ver aí nas costas dela a altura que vai ficar, porque se for uma pessoa baixinha, a alça deve ser mais curta. Se for uma pessoa mais alta, é melhor que a alça seja mais comprida. Ou você faz uma quantidade a mais de carreiras, deixa a alça grande e coloca lá embaixo uma forma da pessoa fazer um ajuste uma forma da pessoa puxar e encurtar ou aumentar o tamanho da alça conforme o tamanho dela. Certo, eu vou fazer aqui 50 carreiras e volto para gente unir juntas. Muito bem, eu terminei de fazer aqui essa fita aqui de 50 carreiras. Você vai medir o seu aí, vai decidir o tamanho que fica mais adequado para você. Eu vou fazer o seguinte: eu vou chegar aqui, ó, vou passar ela aqui. Aliás, eu vou passar assim, ó, de frente para lá, ó, não de, lá, de trás para frente, não de frente para trás. Por quê? Porque eu vou prender ela bem aqui assim, ó. Vou contar aqui, presta atenção. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E aqui no sétimo, eu vou fechar bem aqui. Vou passar uma costura aqui. Que pode ser tanto de linha, como pode ser de fio. De nylon, aquele que a gente usou para costurar o zíper, pode ser os dois, tá? Como isso aqui não é roupa, não vai em contato com a pele, não tem problema e vai ficar desse jeito aqui, ó. Ou você pode fazer essa corda aqui, essa parte um pouco maior, e aí nesse caso você coloca de trás para frente, e aí você prende, põe um botão aqui, prende aqui, e é uma forma de você fazer um ajuste, ou prende mais para baixo, ou prende mais para cima. Da forma que você achar melhor, ok? Então, vou prender essa parte de baixo. E aqui em cima, gente, ó. Eu medi aqui o meio certinho. Eu contei os pontos desde aqui da esquina até a outra esquina. E aí, eu medi onde ficava a metade certinho. E prendi da metade pra fora. E agora, eu vou prender esse aqui, ó. Bem juntinho. Do meio pro lado, certo? Do meio para o lado. Aqui eu prendi do meio para a esquerda, aqui eu vou prender do meio para a direita. Beleza, vou costurar, fazer várias voltas ida e de volta para ficar bem firme, igual essa aqui ficou. E tem mais um detalhezinho, um último detalhe. Olha só, eu fiz mais um aqui de 15 carreiras da mesma largura, ó. São cinco pontos altos e mais a corrente. para começar, você começa com oito correntes. Pula as três primeiras, né? E aí vai dar cinco pontos altos e aí continua crescendo, igual a gente fez todas as outras. Eu fiz essa aqui e eu vou prender ela desse jeito aqui, presta atenção, ó. Você chega aqui, ó, põe assim, e aí você dobra ela assim, prende aqui e aqui, de um lado e do outro. E a gente vai formar aqui uma alça para a pessoa segurar essa bolsa por cima, essa mochila por cima, ok? Como é só costura, eu não vou torturar vocês mostrando costurar isso aqui, não tem segredo. É só costurar esse aqui, costurar esse aqui e esse aqui. Eu vou costurar todo mundo e vou voltar com ela prontinha para você ver como é que ficou, tá? Só recapitulando, nesse aqui você vai contar sete carreiras, vai prender assim no sétimo, ó. vai costurar assim no sétimo. Eu vou prender ela pelo lado de trás porque eu não quero que apareça essa emenda, ok? E é só isso, vai ficar prontinha. Eu vou voltar com ela prontinho. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver qualquer dúvida, pergunta para mim aí nos comentários. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!